الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى نحمد الله تعالى ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو من الله تعالى ونسأله أن نلقاه بها وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس فإن الله تعالى يقول يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ويقول تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فنسأل الله تعالى برحمته الواسعة أن يجعلنا من المتقين وأن يهدينا إلى سواء السبيل وأن يتوفنا على الصراط المستقيم إنه ولي ذلك والقادر عليه وهو أرحم الراحمين Amma ba'du, estimados irmãos, depois de louvar a Allah subhanahu wa ta'ala e desejar paz ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, rogamos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos mantenha muçulmanos enquanto vivos e que quando chegar a altura da nossa morte, que seja a melhor das mortes na qualidade de quem acredita em Allah subhanahu wa ta'ala e segue o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Que Allah subhanahu wa ta'ala introduza em nossos corações o verdadeiro temor a Ele, que Allah subhanahu wa ta'ala perdoe nossas falhas, nossos pecados e que o nosso melhor dia seja o dia em que nós iremos ao encontro do nosso Criador. Nós vamos falar sobre a necessidade de concorrermos um com o outro no sentido de acrescentar a coisa mais importante na nossa vida. O que nós sabemos é que há concorrência em todos os aspectos. A cada dia, as pessoas concorrem para aumentar de nível acadêmico, as pessoas fazem todo o esforço para aumentar em termos de economia, faz-se muito esforço para aumentar em tudo. Mas, fazendo uma boa observação, encontramos pouquíssimas pessoas a concorrerem para aumentar o seu imã. É pouca gente que faz esforço para aumentar o seu imã. Os motivos podemos não saber quais são, mas existe a necessidade de nós muçulmanos fazermos esforço no sentido de aumentar o nosso imã. Por que o nosso imã? Porque o imã em si tem essa propriedade, tem essa característica de aumentar e diminuir. Os conhecedores da matéria islâmica, os nossos teólogos, eles dizem que al-iman yazid bit-ta'a wa yanqus bil-ma'asi. O imã aumenta com boas ações e diminui com desobediências, ou seja, com más ações. Isso significa que se formos a procurar um aparelho capaz de medir o imã, nós teremos a certeza que o nosso imã não é do mesmo nível. O imã varia de pessoa para pessoa conforme aquilo que faz a cada dia que passa. Mas eu acredito que do mesmo jeito que fazemos esforço para melhorar, para aumentar o nível da nossa riqueza, o nível da nossa popularidade, o nível do nosso, tanto do nosso nível acadêmico, também gostaríamos de aumentar o nosso nível de imã. Só que está difícil. Está difícil porque a condição também é difícil. Não é impossível, mas é difícil. Veja que Allah subhanahu wa ta'ala, Ele nos chama para um negócio, para um comércio muito complicado. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Vocês querem que eu vos mostre um comércio, um negócio, que o lucro é você salvar do fogo?
o lucro desse negócio é você salvar do fogo, do inferno. Essa introdução já diz que o negócio não é fácil. Porque para a pessoa não passar pelo inferno, não é coisa fácil. É tanto que muitos estarão no paraíso, mas depois de passar pelo inferno. Este chamamento é um chamamento, por si, um pouco difícil. Você ter acesso ao paraíso sem ter passado pelo inferno, subhanallah. Essa é a maior vitória. Porque muitos muçulmanos, nasallallahu alaihi wa sallam, chegarão ao paraíso depois de passar pelo inferno. Não estou a desejar isso para ninguém, nem para mim mesmo, mas Allah deixou claro: فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Existem pessoas que fazem salat, que estarão num lugar chamado Wail. E este Wail é um espaço do inferno. E qual é o motivo? São pessoas que negligenciam os seus salats. Faz um salat, outro não faz. Faz um dia, outro dia não faz. Mas é muçulmano. Essa é uma das provas que mostra que existem muçulmanos que terão acesso ao paraíso depois de ter passado pelo inferno. Que Allah nos proteja e nos faça daqueles que irão direto ao paraíso. E qual é a primeira condição deste negócio? Tu'minuna billah. Temos aqui três condições. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Na verdade, são duas condições. Para você ter acesso ao paraíso sem ter que passar pelo inferno, você tem que ter uma fé em Allah e em seu mensageiro e fazer esforço na base dos seus bens e na base da sua própria pessoa. Um negócio que envolve sacrificar a sua pessoa e os seus bens, o negócio não é fácil. Esse negócio não é fácil. O que é que compramos? Eu falei que o lucro é salvar do inferno. Mas o que é que compramos nesse negócio? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam deixa muito mais claro que este negócio não é fácil quando ele diz: Alá inna sil'atallahi ghaliya. Fiquem sabendo que a mercadoria que Allah está a vender é muito cara. Allah tem uma única mercadoria a vender, mas é muito cara. Alá inna sil'atallahi al-jannah. Essa mercadoria é o paraíso. Então, o lucro divide-se em duas partes. Salvar do inferno, diretamente ter acesso ao paraíso. O negócio não é fácil, meus irmãos. Por que que não é fácil? No outro hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: لَنْ تَدْخُلُ الْجَنَّةَ حَتَّى تُؤْمِنُ. Vocês não terão acesso ao paraíso a não ser que tenham um imani, o verdadeiro imani. وَلَنْ تُؤْمِنُ. E vocês jamais serão verdadeiros mu'minis حَتَّى تَحَابُ. Até que vocês se amem. Está complicado amar o irmão muçulmano hoje em dia. Isso não é vergonha, não se pode esconder. Está difícil a pessoa dizer que eu amo o meu irmão muçulmano. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum. Então posso vos indicar uma ação que, fazendo essa ação, vocês passam a se amar. Estamos aqui esperando uma escada. O último degrau é o paraíso. Voltando para baixo, é o imã, a condição para o paraíso. Se descermos, a última escada é o salam. Afshu salama bainakum. Crie um hábito de dar-se salam. Aquele salam que até os outros vão pensar que somos malucos. Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. O profeta Muhammad alaihi salatu salam chega a dizer que se dois muçulmanos se encontrarem e de volta existir uma parede que lhes separa, encontram-se de novo, tem que dar salam. Depois do primeiro, e está complicado isso, está difícil. Você dá salam um irmão agora, salamu alaikum, dá a volta, encontra de novo, não diz: ah, já dei salam alaikum. É complicado, é difícil. Mas essa é a primeira escada que você vai pousar o pé para o paraíso. Salam, iman, al-jannah. Este hadith é razoável. O hadith mais complicado está aí a vir. Quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ninguém será verdadeiramente crente. O imã referido aqui, o imã genuíno, puro, não é para quem quer, não é para qualquer um.
é para aquele que deseja para o outro o que deseja para si. E isso está difícil. Isso está difícil porque nós estamos a ser consumidos por um bicho chamado inveja ultimamente. Ninguém deseja, ninguém não, que Allah me perdoe. São poucos que desejam para o outro o que desejam para si. A partir da sua própria família, a partir dos membros da sua família, existe alguém que não gosta do seu progresso, seja qual for o seu progresso. Nós lá em Nampula, na nossa língua local, temos um provérbio. Eu vou tentar traduzir esse provérbio. Pode não ter nada a ver, mas parece que tem alguma coisa aí. Nós falamos assim. Acho que vou falar Mapua mesmo. Quem percebe vai perceber. Ahavo amudzi o malaponi. Nahavo amalapo amilokoni. Significa o quê? Dentro da sua família existem estranhos. E no meio dos estranhos existe um familiar. Quer dizer, na sua própria família pode existir um indivíduo que não deseja nenhum bem para você e você não sabe. Porque você se deixa levar pelo sangue. É meu tio. Mas esse tio não gosta nada de ver você andar bem, porque tem uns filhos, na linguagem um pouco educada, tem filhos falhados. Não conseguem fazer nada na vida deles e você, o filho do irmão, ele não gosta daquilo. Isso é família. Mesquita também. Estamos no mesmo sofre. Estamos a dizer o mesmo amém depois de غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amém. Até conseguimos dar salam. Mas o que guardamos aqui é uma outra coisa e a cor é preta, totalmente preta. Dessa maneira, nós estamos a criar uma dificuldade a partir de já de entrar no paraíso sem ter que passar pelo inferno. Dificuldade ou possibilidade, digamos assim. Essa coisa de desejar para o outro que você deseja para si, subhanallah, não é coisa fácil. Você mesmo é testemunha de si. Se na verdade você deseja o bem para o outro, aquele bem que você deseja para si, você é testemunha de que tem imã. Não vá procurar com o chefe, o maulana, ah, veja lá, meu imã, como é que está andando? Não, o seu imã está consigo mesmo, você tem um aparelho, tem um termômetro que mede isso, na medida em que você deseja o bem para o outro. Entre nós muçulmanos, e a coisa mais complicada nesse assunto todo, é que nós sabemos que muçulmano só casa com muçulmana. E quando casa com muçulmana, temos aqui duas relações. A primeira relação é que somos casados. A segunda é que somos muçulmanos. A primeira pode se romper, o casamento pode acabar, há de ficar a outra relação que não acaba. Al-muslim, akhul muslim. Muçulmano é irmão do muçulmano. Eu vou fazer uma pergunta que vocês não podem responder, apenas vai servir de reflexão. Quem é o muçulmano que já se divorciou de uma mulher e fez doa, ou pelo menos desejou que ela tenha um marido melhor que ele, para que ele também tenha uma mulher melhor que ela? Onde é que vive esse muçulmano? Que deseja o bem para sua ex, assim como deseja o bem para si. Quando já se divorcia de uma mulher, a tendência é que vai procurar uma mulher melhor que aquela. É o que você quer. Agora, está pronto a desejar isso para aquela mulher, que ainda é muçulmana, é sua irmã? Aí você vai medir o seu imã. Porque a tendência normalmente das pessoas é: aquela mulher não deve casar para todo mundo saber que eu era o melhor marido dela. E ela também faz o mesmo doa. Aquele homem não pode casar para todas as mulheres saberem que eu é que aguentava situações de... Isso já não é imã. Estou a dar exemplo de uma situação um pouco complicada. Mas no nosso trabalho é assim. Você tem um sócio. As coisas não andam bem. Mas tem um capital. Será que tem coragem de dividir o capital e desejar que, irmão, vai lá fazer seu negócio, que Allah abençoe,
como você deseja para si. Não, queremos que outro saia dali logo na falência para nós sairmos a publicar. Está a ver? Eu é que aguentava com aquelas coisas todas. Ele não fazia nada. Por isso, quando se separou de mim, está aí na falência. Isso não é imã. E não sendo imã, você está a construir uma barreira, uma parede que vai lhe impedir de entrar no paraíso diretamente. Como é que nós vamos curar esta doença? Porque a doença é grave, não há dúvida. Essa coisa de desejar o mal para o outro é grave. Para o muçulmano é grave. Qual é a saída? Como é que a pessoa se livra desse sentimento? Quando é que você vai ganhar a coragem de ver um carro bonito que você deseja, mas está nas mãos de outra pessoa, e dizer, Masha'Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Que Allah abençoe ele naquele carro. Em vez de dizer, que por que não cai naquela ponte, aquela nova ali? Eu não sei como é que ele vai cair naquela ponte nova. Mas será que você não está a pensar assim? Um carro que foi do seu sonho, aliás, continua a ser do seu sonho, mas você não tem pistas para alcançar aquele carro, e do nada está nas mãos de alguém que não é você. Se você, naquela altura, tiver um sentimento de pedir doar a favor dele, você é mu'min, meu irmão. Não pergunta a ninguém, você mesmo é testemunho. Mas Allah diz, Dalil insano ala nafsihi basira, cada um conhece-se melhor. Não é preciso que você procure alguém para lhe explicar. Você sabe o que sente quando vê uma coisa boa na mão dos outros. Você sabe. Então, este hadith para mim é muito complicado em termos de aplicação. Onde você desejar o bem para outro irmão muçulmano. Estamos a falar de muçulmano. Se não for muçulmano, talvez hajam razões. Ah, eu não gostaria que ele subisse de nível porque é mal educado, porque ele é um kafir demais, as tantas vai nos prejudicar. Aí talvez há razões. Mas estamos a falar de muçulmanos. Este hadith é complicado. O complicadíssimo é quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ninguém alcançará o nível mais alto de imã até que a sua vontade vá em paralelo com aquilo que eu trouxe, com aquilo que está no Alcorão, com aquilo que está na minha sunna. E isso numa altura em que os muçulmanos hoje até têm coragem de mostrar com a língua, quando está no coração a coisa é outra, de mostrar com a língua que não gosta de uma certa coisa que o profeta fez. Existem muçulmanos, e não são muçulmanos quaisquer, são muçulmanos com bagagem de conhecimento, que têm a obrigação de esclarecer para uma como é que cada coisa deve ser feita. Eles não perdem o tempo, porque talvez podia ser perder o tempo. Não gastam o tempo a explicar às pessoas como é que uma certa coisa se faz, mas usam esse tempo para colocar mais escuridão na cabeça da maioria. Não, isso aí não é boa coisa. Isso não é boa coisa. Mas está bem, como é que uma coisa que não é boa, vê no Alcorão como uma coisa permissível? Explica-me lá, qual é a justificação disso? Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah não ordena as pessoas, nem permite que as pessoas se metam nas imoralidades. Como é que uma coisa que aparece no Alcorão, você explica ela como sendo uma não boa? Explica-me lá, como é que se explica isso? Então, o imã não está fácil, meus irmãos. Se o imã fosse visível, eu acredito que passariam 15 anos sem a gente se encontrar com ele. De tão raro que é. Mas o imã que eu estou a referir é desse do topo. E nós queremos esse do topo. Eu comecei a palestra dizendo que existe a necessidade de concorrermos para chegar a esse nível alto do imã, assim como fazemos todo o esforço para chegar ao nível mais alto das outras coisas. Ah, mas se você perguntar a qualquer muçulmano, quer estar com o profeta Muhammad? Acho que esse é rápido. Sim, é rápido. Tem que arranjar uma outra maneira de responder para dizer que estará lá com ele. Meu irmão, há uma notícia um pouco triste. Essa notícia é triste porque o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam também ficou triste com essa notícia. No hadith, o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz que no dia de Qiyama, antes do julgamento,
Naquele momento em que as pessoas vão aparecer com muita sede por causa do excesso do calor e sol, Allah subhanahu wa ta'ala vai abrir uma porta ou vai dar acesso a uma fonte, um lugar onde tem água, com copos ali arrumados e tudo. Essa fonte é do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e o seu povo. Aí o profeta irá beber dessa água, os sahabas irão, de repente certas pessoas serão impedidas de chegar naquele lugar. E o profeta virá a correr: o que é que se passa com o meu povo? Você está a falar com anjos, você não vê que esse tem sinais de salat, esse é meu umma, é meu umma, tem aí, tem esses sinais todos que o profeta deixou conosco e que nós temos, alhamdulillah. E o anjo com uma espada de fogo vai responder a Muhammad: sim, eles pertencem ao teu povo, mas tu não sabes o que ficaram a fazer depois da tua morte. Aqui não é questão de seguir Muhammad como povo, a questão é de seguir como mu'min, pertencer ao povo de Muhammad como muçulmano, não como simplesmente um ser humano. E sendo muçulmano, rigoroso, assíduo. Isso só é possível com o imã. Então, nestes poucos minutos que eu estou aqui convosco, meus irmãos, vim apenas recordar a mim e a vocês todos, no sentido de gastarmos muito tempo para melhorar o nosso imã, a partir destes três hadices. Começando por crer em Allah e fazer esforço com a nossa pessoa e os nossos bens, este é o versículo. Segundo, tentar limpar o nosso coração até que você tenha certeza que não guarda inveja contra alguém. Mas eu perguntei: qual é a saída? Como é que nós conseguimos eliminar essa inveja, esse sentimento de não desejar o bem para o outro? Só vou falar de uma maneira muito simples. Se você guarda alguma coisa chamada inveja contra alguém, vai sentar sozinho, é na mesquita, é em casa, meia-noite, de dia, como você quiser. Fique concentrado e pergunta a si mesmo: se você conseguisse tirar aquilo da mão dos outros, para onde levaria e até quando? Não gosta de ver as coisas boas na mão do outro? Então vamos supor que você conseguiu tirar das mãos dessa pessoa e a coisa fica consigo. Me diz para onde você leva e até quando? Leva para o cabre? Impossível. Até quando? Daqui a pouco você há de morrer, há de deixar. Então o que é que adianta você se deixar doer por coisas que mesmo aquele que adquiriu vai deixar? Faça essa pergunta, é muito simples. Não gosto de ver o outro a progredir. Tudo bem, vamos supor que ele vai baixar e você vai ficar no lugar dele, vai ser eleito como tal. Até quando você será esse tal? Que muitos já foram, já saíram de lá, outros já morreram. Você está a gastar o tempo a correr atrás da sua sombra. Nunca vai encontrar. E se o sol mudar de posição, ela vai ficar atrás. Você está a correr à procura de uma coisa que não existe, que é a eternidade. Sabe quem devia fazer isso e não faz? É o Shaitan. O Shaitan tem toda a certeza que não há de morrer agora. Allah subhanahu wa ta'ala disse para ele: innaka laminal mundharin. Você será reservado, a sua vida continua até ila yawmi yub'athun, até o dia da ressurreição. Não sabemos quantos anos faltam e quantos já passaram desde que a terra foi feita, a vida mundana começou. O Shaitan esse tempo todo está vivo. Antes de Adam vivia, depois de Adam vive, e ele há de viver até nos últimos tempos, nos últimos minutos. Mas sabe, ele nem se preocupa com isso. O Shaitan nem se preocupa. Sabe por quê? Aquilo que você não tem, ele já tem. Você não tem certeza, Shaitan já tem certeza. Shaitan não tem dúvida sobre o inferno. Shaitan sabe que o paraíso existe, estava lá.
Subhanallah. Shaitan sabe que isto acaba. Não se preocupa com isto. E você não tem certeza de nada, por isso está a preocupar com coisas de nada. Sabem por que o Shaitan faz esforço a cada dia? Porque ele tem certeza que eu estarei no inferno e não posso estar sozinho. Assim está a faltar a certeza. Por isso fica difícil tirar dinheiro ou qualquer bem para dar fisabilidade. Depois de ouvir que o que você tira, Allah vai lhe retornar. Mesmo assim você fica preso. Incerteza. Por isso fica difícil desculpar alguém por uma pequena falha, porque você não tem certeza que aqueles que perdoam os outros também serão perdoados. Somos vítimas da incerteza. Quem tem certeza, meus irmãos, não tem tempo de olhar para aquilo que está nas mãos dos outros. E se olhar, agradece. Porque a primeira coisa que eu penso é: aquela coisa que ele conseguiu, será o bem para ele ou será o mal? Porque há bem que aparece com mal, há mal que aparece. Você não tem certeza. Está a invejar uma coisa que vai matar a ele mesmo. Quantos nos enterramos depois de um acidente num carro bonito? Ah, só depois de ver o carro como é que ficou amolgado, todo destruído. Valeu a pena que eu... Só agora. Devia ter isso em mente. Vamos lá tentar recuperar o nosso imã, que a nossa morte está muito próxima. Só que quando falamos de morte, eu sei que muitos não gostam, mas deviam gostar. Deviam gostar porque é a única coisa que não há de falhar nesta vida. Você pode guardar esperanças de ser rico e morrer sem enriquecer. Falhou. Pode guardar esperanças de ser alguém superior na sociedade e morrer sem ser. Falhou. Mas quem guarda a esperança de morte não falha. Há de morrer. Não tem como falhar. Kullu man alayha fan. Então eu rogo a Allah subhanahu wa ta'ala que saiamos desta mesquita com o coração limpo e nunca perder o tempo a invejar alguém. Excepto naquelas duas coisas que o profeta Muhammad disse: la hasada illa fithnatain. Se você quer invejar alguém, procure se essa pessoa tem duas coisas. A primeira coisa, a pessoa tem conhecimento que ele transmite e pratica. Esse é invejável, porque quem pratica o que sabe, direto para o Jannah. Quem divide com os outros conhecimento, direto para o Jannah. Ou aquele que já tem alguns bens, não usa só para si, ele ajuda os outros. Porque o profeta Muhammad a.s. disse: Khayrun nasi anfa'uhum linnas. A melhor pessoa é a mais benéfica para os outros. Você acha que tudo que tem é exatamente seu? Tem certeza mesmo? Que tudo que você acumulou é só para si? Não. Isso deve servir de canal. Devem existir pessoas aqui que ficam alegres por causa de você. Devem existir pessoas que falam bem de si nesse sentido. O fulano ajudou-me no sentido X. Jazahullahu khaira. Cria a condição das pessoas sempre dizerem isso a seu favor. Jazahullahu khairan. Porque esse é um dua infalível. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Man. Estou a esquecer o texto em árabe, não quero falhar. Mas vou traduzir diretamente. A pessoa que fizer uma coisa boa para outra e a outra beneficiária disser: Jazakallahu khairan. Já pagou tudo. Porque encarregou o pagamento a Allah subhanahu wa ta'ala e Allah não falha no pagamento. Só peço a Allah subhanahu wa ta'ala que estas palavras sejam benéficas para todos nós neste dunya e no akhira. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u al-alim wa tub 'alayna innaka anta at-tawwab ar-rahim. Allahumma ij'al sa'yana mashkura wa 'aybana mastura wa dhanbana maghfura shakur ya sakir ya ghafur. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Qumu wa sallu lillah.